rapaz, já foi gay. Arrosta. Levanta. Arrosta. Levanta. Levanta. Nem é que estás a palavra, sabes? Arrasta também. Tá vendo? Pois, mas assim vai ficar com... Mas sou bote, sou um padre calhau. Mas sou bote, sou um padre calhau. Sou um padre calhau. Padre calhau. Mas já sei, Beto, tu vais a Sandra. Sei, Beto, tu vais a Sandra. Sei, Beto, tu vais a Sandra. Na lenha. Não. Vai, sou padre calhau, hoje eu adoro. Como é que vai estar a dar isto aqui para perder a mãe? Ah! Olha, metemos um padre calhau, ok? Ok. E tu vais? Um padre calhau. Já não vais com esse... Quem conhece o padre calhau? Como é que conhece o padre calhau? Tá bom, vamos, salva. Como é que tu fazes isso? Sim, só. Sabes aquelas partes de... E é que tu vais para o lote? Overscans. Overscans. E penso que partiu o quadro, mas não sei. Acho que eu acho que partiu o quadro. Faltou, foi uma pancada muito grande. Sem querer, desculpa. Ah, pode ser, sair daí, por favor. Olha, está racheado. Não é essa racha, é da canónica. Está bem, desculpa. Não posso andar mais. Deixa-me dar uma volta. 10. Não, pé! E 9, falta 9. Não, eu até sei quando deve ter, não precisa de 10. Tem que estar na 9, não pode dar mais. Vai daqui onde? Conta aí, David, conta. Conta aqui quem vai, conta. Não, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tem quanto é? Não, não, isto tem que enganar até. Vais. Não, não, não. 39. Tem 10 novos. Verdade. Tu não vim para cá, desta contar. Eu já fui marinheiro. Olha, olha, mostra as suas tatuagens. Mostra todas as suas tatuagens. Ah, assim que é uma freira. É uma senhora. É uma freira. Uma freira. Uma freira. É a minha mãe. Quero ver o que é da casa. Tem isto aí. Carlos. Isto é porque é tudo da guilha. Lá estou. Não, olha aqui, empresta. Deixa eu ver as tatuagens. Olha mais, que é que fez? Não. O que é que paga em 10 é que ele amarra tudo no mundo, depois faz assim. Como é que é? E isso não doeu? É terreto. Não doeu. Não. Durmente, depois passa um pano, faz assim. Passas com o logo a seguir, já não cai. Cai sem, que consigo. A minha já sei.
Agora, este peixe não tem na tatuagem. É verdade, foi com 90 galhas que fez. Mas 90? 20. 90. Entrei com chévia. Foi com sonho. Não. Quantas galhas que me peçam assim a fazer um. Porque mais de um milhão para sempre tu faz assim, puxada sem a 100. Melhor da 100. Faz com tanta cena. Fucking nails, fucking nails. A cena é outra coisa. Tanta cena. Ai, da formada também se quer fazer. Olha, tem o cigarrinho. Ai, meu tigre! Está a fazer que eu vi cigarros! Ah, sou enrabado! Oi, tenho um sapateiro a casa! Ah, sou o animal! Casa qual casa? Deixa-me na peita, deixa-me na peita, deixa-me na peita! Ah, desculpa! Oi! Toma, Elsa! Ah, chama ela! Espera, deixa eu ir! Oi! Hoje é o dia das tatuagens! Fala da tua tatuagem. Onde é que fizeste a tua tatuagem? Papá! Foi em África, não foi? Ah, sério! Ah, pois foi. Fui em Moçambique. Angola? Oi! Olha, não me apliquei. Ah, já estiveste em Angola? Não. Ah. E o que é cá em Angola? E porquê que ainda tens o preço da bicicleta aqui? Papá, já tive mais ou menos, mas olha. 50 cêntimos, isso aí. O que é que vais fazer amanhã? Hã? O que é que vais fazer amanhã? Vais levar o quanto cêntimos, quanto cêntimos? Já deixa então, descapçado, desculpa, passei. O que é que vais fazer amanhã? Vou andar, mas vou ficar. É sempre igual? É sempre a mesma coisa. E o que é a mesma coisa? Já sabes fazer boa de truques? Mais ou menos. Mais ou menos. Já vai. O que é que faz um posto de luz andar na minha bicicleta? Pode ver.